Galera que assiste meu canal, Jéssica Alves, primeiramente já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para ficarem cientes de todos os meus vídeos. Então, sem demora, bora agora! Vem! Então, gente, esse vídeo vai ser fazendo slime com a cola íris. Cola de slime íris. Olha, gente. Eu já fiz slime, ela já tá na metade. E você vai precisar de poucos ingredientes para fazer esse slime. Então, bora pro vídeo! Então, gente, aqui já tá tudo para fazer esse slime. O glitter, o pote, o corante pink, o ativador, que é bicarbonato de sódio com água boricada, e a cola de slime íris. Então, gente, bora fazer esse slime aqui. Eu vou posicionar meu celular aqui pra gente gravar esse vídeo. Posicioná-lo assim, tá bom? Gente, então aqui tô botando a cola. Gente, se vocês estiverem pensando que eu tô botando água boricada, eu não tô botando água boricada. É porque eu quis trollar minha amiga. Então, eu pus a cola transparente no tubo. Aqui, ó, nesse tubinho aqui que eu vou mostrar pra vocês. Nesse tubo, esse tubinho de água boricada. Aqui, ó. Água boricada. Aí eu pus cola, aí ela pôs cola branca no pote dela e pensou que isso aqui era água boricada, né? Falou, então, hora de ativar. Estava vendo quem fazia slime melhor. Pronto, botei aqui o meu 100 ml de cola, mas ainda sobrou um pouco, né? Então não tem 100 aqui. Não tem 100 ml. Não, tipo, tinha bem pouco, menos de 100 ml. Pronto. Pus, sobrou um pouco, mas tudo bem. Vou pôr mais um pouquinho aqui do jarro de cola. Olha, aqui desse jarrinho. Cola branca. De cola transparente, desculpa, cola de slime. Aqui, ó. Acho que tá bom. Agora, um pouco de corante pink. Uma gotinha. Ui, gente, caiu muito. Eu queria só uma gotinha pra ficar bem pink mesmo. Aqui, gente, aí a gente vai mexendo. Esse vídeo não aparece muito o meu rosto, ok? Mas tudo bem. Não tem problema nenhum, eu acho, pra você. Pra mim, não tem. Nossa, gente, botei muito corante. Mas tudo bem. Por mais um pouquinho de cola, que eu pus muito corante. Tô derramando aqui a cola, esse restinho de cola aqui, mas tem mais no tubo e no meu estoque. Já caiu aqui a cola. E agora eu vou colocar glitter prata. Bem lindo. Agora, bicarbonato de sódio com água boricada, que é esse ativador aqui. Tipo, minha amiga também, eu trolei ela sem querer, né? Que ela pensou que isso daí fosse ketchup, aí pôs no slime dela vai ficar vermelho. E ela já tinha posto o ativador, então né, endureceu. Eu falei, trollagem, né? Tipo, fui eu que fiz essa trollagem contigo, não foi sem querer nada. Tipo assim, né?
Gente, essa cola ativa muito rápido com esse ativador. E esse é o único ativador que ativa esse slime. E bórax, mas bórax, gente, ele é tóxico. Então, eu estou parando um pouco de usar ele. Mas vocês podem usar se suas mães deixarem. E se vocês não quiserem se intoxicar. Gente, ele já está grudando no pote, então não vou mais pôr ativador. Vou pegar aqui da espátula. A espátula é preta. Eu tenho uma vinho também, de silicone. Na hora que eu falei, assim, com minha amiga, Larissa, o nome dela é Ana Sofia Larissa, mas eu chamo ela de Larissa, às vezes de Ana ou às vezes de Clarissa. Né, eu chamo ela de qualquer nome que ela tem. Ou de miga. Aí foi lá e falei, slime, comprei uma espátula de silicone, mas aí ela tava tão focada em não sei o que lá, que ela falou, o que? Tu botou silicone? Aí eu, não garota, você tá doida? Aí ela, ai que susto. O nome dela é Ana Clarissa Larissa. Vê se vocês acham o canal dela. O nome do canal dela é Unicórnias. Não, Unicórnias Chaves. Pra quem não sabe o que é o símbolo Chaves, é aquele símbolo assim, parece 2 6, entendeu? E OS. E o OS, né? Pra ser Unicórnias e Unicórnios. Então, gente, essa slime ficou pronta e ficou super boa. Ficou muito boa, ficou do jeito que eu gosto. E ela até tá um pouco clear, né? Porque é cola clear. Olha. Oi, galera. Estou conseguindo me ver toda rosa, né? Eu acho. Então foi esse o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Então, tchau, tchau!